Bom dia pessoal, tudo bem? Mais um vídeo que nós estamos fazendo aqui. Meu amigo Wagner. Vamos fazer uma fireplace só para mostrar o início para vocês. O cara deixou ela já preparada. E agora nós vamos cobrir ela com essas pedras aqui, ó. Aí eu vou mostrando passo a passo para a galera aí. Beleza? Um abraço, que Deus abençoe a todos. Aí galera, o processo tá andando, hein? Não cortei ela, não cortei na máquina, tá vendo? Separei ela. Entendi. A importância é ficar um pouquinho maior que isso. Cortar O processo tá andando. A frente está praticamente concluída, né? Ali onde vocês estão vendo essa madeira branca ali, é que vai aquela pedra que está em cima da banca lá. Ela tem que ser cortada para ser colocada ali, entende? Aí depois de pronto a gente vai fazer outro vídeo e vai estar colocando aí. Aí pessoal, serviço concluído. Isso aí é uma lareira a gás. O pessoal vai usar aqui lá de fora da casa. Aí o cara quer desligar o gás e tirar a porta, tá vendo? O gás ali, ó. É isso aí. Até o próximo vídeo.